Estamos debaixo do reboque a ver a estrutura que os ilegais fizeram para tentar passar. Ora, cá está isto. Uma placa de contraplacado, não é? Justinha. Engraçado, já tentei tirar. Vou ter que partir para tirar. Não sei como é que eles meteram cá. Tem marcas. Tem marcas de ranhões. Se eu quisesse fazer isto, não conseguia.